Bom, gurizada, então já feito o teste da fumaça, agora eu vou provocar aqui uma fumacinha. Você sabe que quando o fogo tá nessa posição aqui, a probabilidade de voltar a fumaça é muito grande, tá bom, tiruzada? Então vamos ficar esperto aí, ó. Você vê que a fumaça aqui, ó, um pouquinho que tem, ela gira, vem na borda e é sugada. O top, chique trick. E o chique da lareira é a marca registrada do uso, ó. Preteia tudo. Olha que chique isso aí. Agora a gente faz um fogo ali, depois do fogo ali a gente vai preteando o fundo dela por inteiro. Lareira, gurizada, tem que trabalhar com muito fogo mesmo, tá? Depois que a gente fez a cura com 3 foguinhos, a gente tem que meter fogo a fuzel, porque o que que acontece? Aqui, ó, nessa chaminé, ela desce um ar frio e um vento que vem de cima. Então, você produz o calor que é leve, esse fogo aqui no caso. Então, é uma briga de titã. Para você empurrar de volta todo esse vento, esse ar que desce pela chaminé, com um calor que é leve, então você tem que manter a pressão, tem que manter fogo para que esse calor empurre de volta sempre o vento que desce pela chaminé e o ar. O senhor recomenda o Marca do Sul para quem quer esse tipo de trabalho? Nota 10. Na sua opinião? Super especial. Especial de primeira. O senhor recomenda aí o Marca do Sul, o pedreiro já faz tudo para quem quiser fazer lareira, essas coisas assim? Para todo o Brasil. Ô, guri. É, verdade. Show de bola, né? Show de bola. E o Lu aí, agora, o Lu com essa lareira e um vinho, Só vai curtir agora no inverno que vem. eu acho que ele vai ser pai. Ah, eu acho também. Eu acho que o Lu vai ser Eu acho que pai. agora sai o cibirinho. Opa, lareira, vinho, uma mulher bonita, né? Sai o cibiro. Só Jesus. Mas o Lu merece. É, O Lu e a esposa. Como é que é o nome da esposa do Lu? Graziella. O Lu e a Grazi merecem, né, seu Ademar? E eu vou estar aqui na volta. Olha aí, ó. É uma batalha que eles estão tendo, né? Pra ter o sonho realizado, uma casinha boa, um ambiente confortável, tá bom, gurizada? Essa lareira aqui, ó, é o sonho deles. Aqui vai ter um painel aqui, grande com uma TV, dessa mesma pedra aqui, ó. Então aqui vai ser muito chique essa casa deles. Falta rebocar ainda, fazer uma estrutura aqui bacana, colocar o piso, mas isso a gente vai fazer com certeza. Aprovado então, seu Ademar? Aprovado a lareira? Aprovado. Show! Assinado embaixo. Olha aí, ó. Esse é o sogro, então, o seu Ademar, o sogro do Simigo, pai da Grazi, tá bom, tiruzada? 54981 50 24 29. Esse é o telefone do Marca do Sul para todo o Brasil.